Item 10, processo 48.500.27.19.2006.11. Pedido de reconsideração interposto pela Lupar Investimentos S.A. em face da resolução autorizativa 4.684 de 2014 e requerimento administrativo interposto pela sua sucessora, a Verde 8 Energia S.A., com vistas à prorrogação do cronograma de implantação da PCH Verde 8 e do prazo de vigência da autorização para exploração da usina. Diretor-relator, Dr. Reive Barros. Por meio da resolução autorizativa 3.702/2012, a Lupar Investimentos S.A. foi autorizada a implantar e a explorar, sob regime de produção independente de energia elétrica, a PCH Verde 8, com 28,5 MW de potência instalada, constituída por duas unidades geradoras de 14,25 cada, localizadas no município de Santa Helena de Goiás, Acreúna e Tuverlândia, todos no estado de Goiás, com ponto de conexão na subestação SE Santa Helena, de propriedade da CEL Distribuição S.A. Em razão da participação exitosa da autorizada no leilão 6 de 2013, o AMLI 5, homologada em 12 de novembro de 2013, a Comissão Especial de Licitação da ANEEL encaminhou os autos do processo à Superintendência de Concessões e Autorização de Geração, SSG, ressaltando que, para fim de implantação desses empreendimentos, deverão ser respeitados os marcos descritos nos cronogramas físicos habilitados pela EPE, conforme o edital do leilão 06/2013 e a portaria do Ministério, a de número 514/2011. A SCG, mediante a nota técnica 81/2014, em 17 de março de 2014, analisou o caso e recomendou a alteração do cronograma da usina, de forma a compatibilizá-lo com aquele cadastrado pelos empreendedores junto à EPE para participação no leilão. Por meio da correspondência CT-ALP 058/2014, emitida em 27 de março de 2014, a Alupar solicitou nova alteração do cronograma e ainda transferência da autorização para Verde 8 Energia S.A. Em complemento à nota técnica 81, a SSE elaborou a nota técnica 160 em 28 de maio de 2014, mediante a qual recomendou o deferimento parcial do pedido da Alupar, discordando do pedido de nova alteração do cronograma e concordando com o pedido de transferência da autorização. Acompanhando a recomendação da SSG, em 3 de junho de 2014, a diretoria deliberou pela emissão da resolução 4684 de 2014, mediante a qual foi compatibilizado o cronograma de implantação do empreendimento com o previsto no edital do leilão e foi transferida a titularidade da outorga para Verde 8 Energia S.A. Em 25 de junho de 2014, tempestivamente, foi apresentado pedido de reconsideração em face da resolução 4.684, o qual foi distribuído à minha relatoria em 4 de julho de 2014. Consultada sobre os argumentos recursais, a SCG solicitou subsídios da SRD e providência da recorrente no sentido de exigir a regularização do aporte de garantia de fiel cumprimento da PCHV de 8. Nesse ínterim, em 21/12/2015, foi protocolado novo pedido da Verde 8 Energia S.A. para a recomposição do prazo de outorga devido aos atrasos da implantação do empreendimento causado por atos do poder público. O requerimento foi enviado para o protocolo SCG para instrução. Após análise das informações em 15 de junho de 2016, a SCG emitiu duas notas técnicas. A primeira, a número 402, que trata do pedido de reconsideração apresentado em face da resolução 4684, e a segunda, a de número 403, trata do pleito de prorrogação do prazo de vigência da outorga. As análises foram encaminhadas à diretoria para deliberação, sendo o assunto referente à recomposição do prazo de outorga, distribuída à minha relatoria por conexão em 11 de julho de 2016. É o relatório. Procuradoria. Trata-se de pedido de prorrogação de vigência da autorização para implantação e exploração de PCH com fundamento em excludente de responsabilidade. Em um primeiro momento, em casos similares, a Procuradoria opinou no sentido de que os autos deveriam ser encaminhados ao Ministério de Minas e Energia após instrução da ANEEL, por força do artigo 4º da Lei 13.203/2015. Todavia, tendo em vista a edição da medida provisória 735, de 22 de junho de 2016, que revogou expressamente o artigo 4º da Lei 13.203, a Procuradoria entende que, em razão da superveniência da nova norma, a competência decisória permanece com a ANEEL. Assim, caso reconhecida a excludente responsabilidade,
a diretoria poderá prorrogar a vigência da autorização da PCH nos termos do artigo 3º-A, inciso 2º, parágrafo 3º, da Lei 9.427/96. Trata-se de pedido de reconsideração e requerimento administrativo apresentados pela responsável pela implantação e exploração da PCH Verde 8, cuja autorização foi originalmente otorgada à LUPAR e após a participação com sucesso no leilão 95/2013, em seguida transferida para a Verde 8 Energia. Nesses pleitos, com base em alegações de excludente responsabilidade, é solicitada a alteração do cronograma de implantação da usina e a recomposição do prazo de outorga. O edital do leilão 6 de 2013, o AMN5, estabeleceu que o cronograma de implantação da usina deve ser aquele apresentado pela autorizada na habilitação técnica realizada pela EP. Embora o início do suprimento do leilão ocorra somente em 1º de janeiro de 2018, o empreendedor apresentou à EP um cronograma que previu o início da operação comercial em 29 de setembro de 2015. Isso denota que a intenção do empreendedor era de comercializar a energia da usina primeiramente no ambiente de contratação livre, para, a partir de 2018, passar a atender o mercado regulado. O cronograma apresentado à EP foi refletido na resolução A4684 de 2014, conforme aprovado pela diretoria da ANEEL. Antes dessa decisão, a LUPAR, então titular da autorização, já havia solicitado a alteração do cronograma para que o início da operação comercial ocorresse em 1º de janeiro de 2018, com base em argumentos similares aos apresentados no pedido de reconsideração. Embora haja coincidência entre o cronograma de implantação pleiteado pelo empreendedor e o cronograma de suprimento do leilão, destaca que os argumentos apresentados para justificar a alteração do cronograma são exclusivamente sustentados sobre supostos excludentes de responsabilidade, os quais serão avaliados adiante neste voto. Portanto, com exceção de alguns precedentes citados que não se referem a situações idênticas, não há nos pedidos o argumento de alteração do cronograma para concatenação ou compatibilização com a data de suprimento dos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado. Registra-se que, mesmo na hipótese em que argumentos desse tipo fossem apresentados, o edital de leilão não garante tal prerrogativa aos agentes vendedores, assegurando tão somente a compatibilização com o cronograma apresentado para a habilitação técnica no certame. A tabela 1 apresenta o cronograma original da implantação da PCH Verde 8, definido na resolução 3.750/2012, o cronograma vigente da resolução 4.684, objeto do pedido de reconsideração tratado neste voto, e o cronograma pleiteado pelo empreendedor. Então, na tabela 1, nós temos uma coluna da resolução, a coluna da resolução é 3.750, com as respectivas marcos dos cronogramas, e da resolução 4.684. Então percebam que o início da operação comercial, inicialmente previsto, é a unidade 1 em 8 de janeiro de 2015 e a unidade 2 em 8 de fevereiro de 2015, isso foi o objeto da resolução que proclamou o resultado do leilão, ou seja, a intenção do empreendedor era no sentido de antecipar para 2015 a operação da usina com o objetivo de comercializar no ambiente livre. Muito embora o contrato regulado era 1º de janeiro de 2018. Já na resolução 4.684, e aí mantém para a unidade 1, 29 de setembro de 2015, e a unidade 2, um mês adiante, 23 de janeiro de 2015. O cronograma pleiteado pelo empreendedor seria 1º de janeiro de 2018, a unidade 1, e 1º de fevereiro de 2018, a unidade 2, conforme o contrato no ambiente regulado. Para justificar a alteração do cronograma e a postergação do termo da outorga, o empreendedor apresentou as seguintes alegações de excludente responsabilidade: atraso na construção do ponto de conexão, atraso no enquadramento do regime especial de incentivos para o desenvolvimento da infraestrutura, rede, e atraso no processo de licenciamento ambiental. A ECG analisou as alegações através da nota técnica 402. Sobre o atraso da construção do ponto de conexão, o argumento do empreendedor é que nas datas estabelecidas na resolução 4.684, não haveria conexão disponível para o escoamento da energia gerada para a subestação Santa Helena ser energizada pela CELG somente em 2018. Em análise de questão, a ECG e a SRD verificaram que, conforme condições estabelecidas na informação de acesso apresentada pela CELG-D e de acordo com o termo de compromisso firmado entre as partes, a responsabilidade pela antecipação das obras de implantação e energização da ECG Santa Helena
foi assumida pelo empreendedor, que aportaria o recurso necessário para o seu atendimento com posterior ressarcimento pela distribuidora. Além disso, frisou a SRD que a central geradora é responsável por definir, solicitar e contratar o acesso ao sistema de distribuição de forma compatível com o cronograma de implantação da usina. E no caso em questão, a empresa Lupar recebeu autorização para implantar a PCH-VD8, cujo início da operação em teste da primeira unidade geradora estava previsto para 18 de agosto de 2015, mas apenas formalizou o interesse da conexão à CELG em 21 de outubro de 2015, mediante a celebração do termo de compromisso, o PRGR-152-2015. Sendo assim, se o ponto de conexão não estava disponível na data prevista para entrada em operação comercial da PCH-VD8, isso se deu por responsabilidade do próprio empreendedor, não cabendo o reconhecimento de exclusão de responsabilidade sobre esse aspecto. Sobre o atraso no enquadramento do RAID, o empreendedor alega que houve demora extremamente demasiada na habilitação ao RAID, que afetou a estratégia de aquisição de equipamentos necessária à implantação do empreendimento. Esse caso de RAID aqui já é um assunto recorrente, onde a diretoria já tem uma posição firmada que a estratégia e a decisão e o risco é do empreendedor, até porque no momento que ele faz o seu cronograma de aquisição, evidentemente ele identificando que o RAID tem um tempo relativamente, na nossa avaliação, elevado na sua obtenção, evidentemente que ele pode simplesmente fazer aquisições assegurando o cumprimento do contrato que foi, o cronograma estabelecido no contrato. Em sua nota, a SG analisou os detalhes do histórico de evento entre a solicitação de enquadramento do RAID ocorrida em maio de 2013 e a concessão do benefício conferida por meio da portaria em 9 de dezembro de 2014. Portanto, observa-se aí um tempo elevado. Quer dizer, isso é o que tradicionalmente tem ocorrido. Conforme constatou a superintendência, o tempo transcorrido não foi atípico dos dois eventos, e em especial acarretaram maior demora na instrução do processo, um deles causado pelo próprio empreendedor, que se refere à solicitação da alteração da titularidade da outorga no meio do processo de enquadramento do RAID. Ressalta-se que o empreendedor não apresentou argumentação com o devido detalhamento acerca das atividades de gestão, contratação, fornecimento e execução e acerca da estratégia de implantação da RFD usina, ou seja, não comprovou qualquer impacto do processo de enquadramento do RAID sobre as obras da usina. Ademais, não existe vínculo obrigatório entre o enquadramento no RAID e a responsabilidade de implantação do empreendimento previstas na outorga que deveriam ser cumpridas mesmo nas hipóteses de não concessão do enquadramento. E com relação ao atraso no licenciamento ambiental, trata-se de alegação já apresentada antes da deliberação que resultou na resolução 4.084. Tal alegação foi analisada e negada à época pela diretoria, pela SG e também no voto do diretor relator aprovado pela diretoria. Entretanto, a nota técnica 402, a SG alterou a posição firmada anteriormente, que recomendou o indeferimento da excludente responsabilidade sob o argumento de que o cronograma de implantação da usina é de exclusiva responsabilidade do empreendedor, o qual deveria considerar todos os riscos para a implantação do empreendimento, inclusive quanto à obtenção do respectivo licenciamento ambiental. E no caso concreto, diante dos fatos novos apresentados pelo empreendedor, a SG avaliou ter sido demonstrado que não foi dificuldades ordinárias e que obstaram o processo de licenciamento ambiental, mas sim a atuação do Ministério Público Estadual do Estado de Goiás, que propôs ação civil pública com pedido liminar perante a comarca de Santa Helena de Goiás, requerendo a anulação da licença prévia já concedida pelo órgão ambiental estadual para a construção da PCH-VD8. Então, nesse caso aqui, nós temos um fato inusitado, né? Porque normalmente as solicitações de excludente de responsabilidade alegando a dificuldade no licença ambiental, a gente tem simplesmente uma relação entre o empreendedor e o órgão ambiental. E aí o órgão ambiental, com as suas características, com seus prazos, e evidentemente o que nós buscamos é um nexo de casualidade no sentido, e até verificar se o empreendedor ele foi diligente, né, no sentido de tentar reduzir ao máximo o prazo de liberação das licenças. E nesse caso, houve já a licença prévia já estava de posse do empreendedor, e ainda assim houve um outro entidade, aí no caso específico aí, o Ministério Público Estadual do Estado de Goiás, entrou com ação civil pública, com pedido liminar, e aí foi suspenso o processo de licenciamento. Então, consequentemente, é um novo agente que não estamos acostumados nesse processo, e que aí, sim, se você não tem controle na decisão do órgão ambiental, imagine o controle no ambiente jurídico.
Em 9 de julho de 2012, a liminar foi concedida na primeira instância judicial, ficando a usina sem licença prévia por cerca de 5 meses, até que em 6 de 12 de 2012 a liminar foi suspensa em segunda instância, em atendimento ao pedido de efeito suspensivo apresentado pela Lupar. E na evolução do processo judicial, em 17 de 9 de 2013, houve nova decisão judicial suspendendo as obras da PCH VD8, até que em 11 de dezembro de 2014 o processo foi julgado em definitivo, tendo sido revogada a liminar anteriormente concedida e, em decorrência, aberto o caminho para os passos seguintes, já para a implantação do empreendimento. Registra-se que o desfecho do processo judicial se deu após a decisão da ANEEL, que havia negado a alteração do cronograma em função de atrasos no licenciamento ambiental correspondente ao fato novo. Ou seja, esse é um fato novo que não tinha sido considerado, porque não tinha sido levantado naquela decisão anterior da diretoria. Com isso, o empreendedor pôde retomar as ações visando a obtenção da licença de instalação, o que ocorreu em março de 2015, quando foi emitida a licença ambiental de instalação, a de número 377, pela Secretaria de Meio Ambiente e dos Recursos Hídricos de Goiás, conforme demonstrado na tabela 2, ao todo foram 600 dias de atraso devido à ação impetrada pelo Ministério Público de Goiás, que ao cabo foi indeferida pela Justiça. Então nós temos aqui os intervalos, número de dias que corresponde ao total de 600 dias. Não há de que se questionar a responsabilidade do empreendedor pelo licenciamento ambiental, atribuição inerente ao papel que desempenha no setor elétrico quando autorizado / outorgado como produtor independente de energia. Porém, no presente caso, o empreendedor foi diligente nas ações junto ao órgão ambiental e nas providências no âmbito judicial para defender-se contra a intervenção do Ministério Público de Goiás, ao qual foi afastada a decisão final da Justiça, baseando-se, entre outros, no fato de que o empreendedor tomou ao seu tempo as medidas mitigadoras e compensatórias necessárias para os impactos causados pela implantação da PCHV de 8. Destaca-se que, à época da elaboração da nota técnica 160 da SGG e aprovação da resolução 4.084 pela diretoria, fim do primeiro semestre de 2014, o processo judicial ainda estava transcorrendo, não havendo decisão do judiciário a auxiliar a avaliação do tema, nem previsão de tal deliberação. E sob nova perspectiva, fez-se que o empreendedor obteve ali não mais do que 3 meses após a decisão do Poder Judiciário. Sendo assim, a SCG recomendou, com que concordo, reconheceu os 600 dias de atraso no processo ambiental, motivados pela ação do Ministério Público de Goiás, não provida pela Justiça, como excludente de responsabilidade. Tal situação, sem dúvida, afetou a implantação do empreendimento, estando presente o requisito de nexo causal entre o evento e o atraso verificado. Com isso, torna-se necessária a realização do deslocamento do cronograma de implantação do empreendimento nos 600 dias reconhecido conforme proposta do cronograma anexo. Então, nós estamos propondo aí que a operação comercial seja 21/5/2017 e 14 na primeira máquina e 14/6/2017. Isso ainda não afetaria o contrato no ambiente regulado, porque ele está previsto para 1º de janeiro de 2018, portanto ele ainda anteciparia. Adicionalmente, há também o pleito da VD8 Energia, atual titular da autorização, no sentido de ser recomposto o prazo de outorga da PCH VD8, com base no período em que o processo de licenciamento ambiental esteve suspenso por ação do Ministério Público de Goiás, aqui considerado como excludente de responsabilidade por parte do empreendedor. Essa solicitação tem por fundamento a resolução normativa 680/2015, publicada em 25 de setembro de 2015, o qual previa tal compensação. Com o advento da Lei 12.203, publicada em 8 de dezembro de 2015, a competência para aprovação dos clientes de responsabilidade, do qual decorra a prorrogação do prazo de outorga / autorização, passou para o poder concedente. Entretanto, tal dispositivo foi revogado pela medida provisória, conforme já sinalizou o procurador. E por meio da nota técnica 454/2016, a SCG manifestou-se favoravelmente à solicitação, tendo recomendado à diretoria, sendo a providência decorrente do reconhecimento dos clientes de responsabilidade, assim acompanha a recomendação da SCG de prorrogar o prazo de outorga pelo período de 600 dias. Diante do exposto que consta no processo 48.500.002719/2006, dígito 12, voto por conhecer no mérito da provimento parcial ao pedido de reconsideração interposto pela Lupar Investimento S.A. em face da resolução autorizativa 4.684/2014 e deferir parcialmente o requerimento administrativo apresentado pela Verde 8 Energia S.A., sucessora da Lupar, na outorga da PCH Verde 8,
no sentido de reconhecer o excludente de responsabilidade pelo atraso da implantação da PCH-VD8 pelo período de 600 dias, durante os quais o licenciamento ambiental esteve suspenso, e alterar o cronograma de implantação da PCH-VD8 de forma a refletir o período de excludente de responsabilidade, reconhecendo, prorrogando pelo mesmo período, o prazo de vigência da autorização conforme nota de resolução autorizativa anexa é o voto. Em discussão. Quer dizer, aqui, em resumo, esse reconhecimento do excludente ele não tem efeito comercial, pelo menos não sobre o contrato no ambiente regulado, mas ele, vamos dizer assim, recompõe o cronograma refletindo esse reconhecimento do excludente desses dias aí de atraso e tem também o objetivo de recompor o prazo da outorga, não é isso? Então, refazendo a autorização para recompor esse período, é isso, né? É, exatamente. A preocupação do empreendedor é como tem uma resolução da ANEEL estabelecendo, mesmo que seja de interesse dele para comercializar no mercado regulado, ele estaria exposto a uma fiscalização. Então, a fiscalização lá, identificando que aquilo não foi cumprido, ele poderia ser penalizado. Então, essa foi a preocupação, né? Em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu, por conhecer e no mérito, dar provimento parcial ao pedido de reconsideração interposto pela Lupar Investimento S.A. em face da resolução autorizativa 4.684/2014 e deferir parcialmente o requerimento administrativo apresentado pela Verde 8 Energia S.A., sucessora da Lupar, na outorga da pequena central hidrelétrica PCH-VD8, no sentido de, primeiro, reconhecer o excludente de responsabilidade pelo atraso na implantação da PCH-VD8 pelo período de 600 dias, durante os quais o licenciamento ambiental esteve suspenso, e também por alterar o cronograma de implantação da PCH-VD8 de forma a refletir o período de excludente de responsabilidade reconhecido, prorrogando pelo mesmo período o prazo de vigência da autorização, conforme resolução autorizativa proposta. Esse era o último item da nossa pauta, portanto, declaro encerrada essa 26ª reunião pública ordinária da diretoria. Um bom almoço a todos.